Fala, meu povo, bom dia, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Comigo tá tudo bem, graças a Deus, espero que com todos vocês também. Sexta-feira, sextou e estamos aqui na obra, mais uma vez, né? Como vocês sabem, ontem limpei todinha aqui a casa, né? A gente começou mais cedo, a parte da tarde, saiu mais cedo também, aproveitei para dar uma limpada. E agora estamos de volta aqui. Tá eu, o Mané Cantor e o Nuno, que tá ajeitando as portas. E hoje a gente vai pros banheiros. Ô, Mané, tu vai forrar ele hoje ou vai botar primeiro as pedras? Pronto. Aí primeiro que eu... Vamos partir pro forro, né? Então é isso aí, pessoal. Beleza? Já fiz a gamassa aqui, ó. Vamos levar pra lá agora pra gente começar a meter pelas paredes, né? É. É isso aí. Então vamos embora. Deixa seu joinha, se inscreve no canal. Compartilha esse vídeo. E outra, pessoal. Vamos lá no canal de Mané. Nós estamos lá. Como é o nome do canal? Caminhos do Agreste. Caminhos do Agreste. Eu disse que... fazer uma divulgação do canal dele, estou fazendo aqui. Pessoal, o Mané está fazendo uma construção lá na barragem, lá em cima, ele comprou um terreninho lá, e vai fazer uma casa do zero no sítio, do zero mesmo. Só está no alicerce, né, Mané? Está no alicerce. Então, aos sábados ele não trabalha, ele vai trabalhar lá, né, na casa dele, não trabalha aqui na obra, no caso. Aí amanhã ele está lá, e amanhã tem vídeo lá, fez alicerce de pedra, é uma casa bem econômica, viu? Vocês vão ver. Então, quem quiser, vai lá, por favor, Caminho do Agreste, vou deixar o link dele aqui no comentário fixado. Vão lá, dá aquela força e confere lá uma casa a ser construída do zero, beleza? Como divulguei os outros canais de menino passado por aqui, tô divulgando o de Mané também, beleza? É Mané Cantor, a gente chama, mas o nome do canal é Caminhos do Agreste, beleza? Então vocês vão lá e confere isso aí. Então, vamos embora. Vou lá pro banheiro agora mostrar o que vai ser feito, né? Vai ser no banheiro do nosso quarto aqui. Do quarto do casal, no caso, né? Então, simbora. Viu? E também eu me habito nas portas aí já para depois começar a passar o verniz, já passar a seladura para lixar ainda. Aí, pessoal. Aplicando ali a seladora, né, Numa? É. Ó, agora esse cheirinho de seladora me mata, viu? Tá com 2 dias que eu tô com a cabeça pinindo de mané. Agora é dor de cabeça, pessoal. Acho que é por causa do costume do cheiro, né? É mais cheiro, porta, né? Quem não é acostumado. Quando eu fui pintar lá as portas da pousada também, eu fiquei assim. Aí, ó. Não tem jeito, que é o cheiro, é muito... o cheiro é o dia todo, né? Não é isso? Pessoal, e outra coisa. O pessoal pergunta sobre esse nicho do banheiro aqui. Foi eu que pedi pra fazer esse canto. Não foi o Mané Cantor que errou, não. Foi eu que pedi. Na verdade, eu pedi até pra deixar aqui, não foi, Mané? Um recantinho. Foi. Mas aqui ficou melhor. Só deixar uma pedra no canto, foi? Foi. Porque aqui é... esse... aqui já pegou o corte certo da pedra. Aqui. Foi. Porque senão aí tem que cortar a pedra todinha, né? É. Aí pronto, viu? Porque aqui, pessoal, esse aqui vai ser mal usado, né? Que é o do nosso quarto. Aí esse daqui fica molhando muito, shampoo, sabão, alguma coisa que tiver aqui. E aqui fica aí do ladinho, não tem problema não. Não tem problema. Eita, falta uma caixa dessa eu trazer, né? Tá na casa de vó, na rainha. Falta uma caixa cerâmica ainda. É mesmo. Foi 4 caixas, a gente só trouxe 3. Depois meu dia eu já trago. É. Eu vou fazer daqui pra cima e vou rodear aqui, ó. Pra gente forrar, né? É, pra gente forrar, né? Deixar um pronto forrado. E fica só pra baixo. É. Terminar tudo aqui. O piso aqui tá todo cortado já, né? Tá, o piso já tá pronto, olha ali. Então só falta sentar. Pronto. Então é isso aí. Tá aqui, ó. Esse é um negócio mais fácil agora. O piso tá recortado, né? Mas só assentar é ligeiro, né? O vinho é o recorte. Tudo. Aí falta o outro, né, também, ainda. Falta. Pessoal, ó, o já tá lixando aqui, já passou a seladora todinha. Falta só aquela do meu quarto, tá vendo? Fora do quarto, ó. Pronto, o restante já tá passou, já tá lixando. Ficando na moda. Depois é só passar um pano úmido aí pra tirar a poeira e meter o verniz. Ó, o acabamento. Show de bola. Me já veio agora de manhã também. Pera aí. Já veio agora de manhã e terminou aqui, ó. Os alisais todinho. Todas as portas. Todas as forras, no caso. Tá faltando de cima. E terminou hoje. Já tá prontinho aí, todinho. Todos, todos, todos. O Mané Cantor tá ali, ó. Terminando aqui já, olha aqui. Terminando já o banheiro aqui.
Só vai terminar porque eu esqueci de fazer a caixa de cerâmica, não foi? Foi. Aí. Vai ficar um pouquinho aqui, né? Em roda pé. Coisa pouca, né? Coisa pouca. Aí vai ficar assim, pessoal. Como não tinha dessa aqui, passei a parede predominante, né? A gente resolveu colocar dessa daí e deixar só essa parede branca. Ficou boa. Ficou bacana. É. Na moda. Agora eu vou buscar os cavaletes ali pra gente encher o... em cima de massa, né, mané? É. Pra o arremato não descer e a taça a gente forrar. Botar o piso depois que... E colocar o forro, né? Colocar o forro. Pra não ficar colocando cavalete aqui dentro e arriscando arranhar o piso, né? Aqui tá o piso do banheiro, já tá cortado todinho. Meiozinho. Isso aqui foi o que sobrou do outro banheiro. Você vai colocar um canto aí, deixar umas duas pedras guardadas. E ver o que faz. É isso. Nossa, que enfermeira. Tá de um jeito. Tá só aplicado a seladora aqui. Falta o lixamento. Aí, pessoal, última janela sendo passada a seladura. O mané cantou aqui já tá iniciando no forro. Né, cantor? Já tô iniciando aqui, vamos usar arremato logo. Olha aí, ó. Deixando no ponto, né? Vamos deixar logo pronto aqui. Pra encher aqui por cima de massa. Tá bem legal mesmo. Eita. Tá bem legal, ele também arruma uns pregos aí. Aqui esse prego grande, né, mané? É. Pronto. Aqui. Um pegadinho, os pregos grandes. Tá certo, né? É, depois já trava do recanto e pronto. É. Começa a esticar os pedaços de caibo, né? É. Os caibos vão estar acertados aqui pra aqui só. Só encostado, né? Só. Aqui eu derrubo ele aqui no meio. Não precisa cavar, não? Não, não precisa não. Pronto. Mas fica na moda. Só precisa quando é a madeira grande, que ela pode empenar, né? É. Aí pra cima de um metro e meio, né? É fácil demais. É 1,40 m mesmo? Por dentro mesmo, né? Ah, sim, porque tem um desconto as paredes, né? É. Fica as portas, ó. Pessoal, arremates instalados aqui, ó. Tudinho pronto. Tá no grau, né? Só colocar a madeira agora. Os caibos aqui agora. Três pedaços de caibo. Eu não consegui cortar aqui não. Puxa o cadeiro pra lá, olha. Parece que nós estamos. Vou levantar a parede aí. Deu certo? Deu, já tá cerrado. Mais curto, né? É. Ó, pessoal, estamos indo embora pro almoço agora. Já ficou todo pronto aqui. À tarde, quando chegar, a gente já forra esse banheiro aqui e depois é que vai pro outro. Né? Já deixa tudo pronto aí, porque já tá certo. Aí fica só o piso e essa fiadazinha de baixo que é cortada. Fica tudo na moda, graças a Deus. Sexta-feira e tamo na luta mais uma vez, né? Se Deus quiser, próxima semana a gente tá se mudando. E ele quer. E aí, pessoal, vocês acharam o quê do banheiro com essas paredes assim? Eu achei que ficou bonito também. Ficou feio, não. Essa aqui, aquela e essa. Essa cerâmica aqui dessa cor e essa fundo grande branco, né? Fica bom. Diferente. Não foi como planejou, mas fica bom também. Não é isso? Então, espero que vocês tenham gostado aí do nosso serviço agora na parte da manhã, aqui na nossa obra. Ó, pessoal, mané foi agora. À tarde, dá uma geral aqui. À tarde, ou à tarde ou amanhã, a verdade é essa. Porque a gente tem recorte do meio pra fazer, né? Recorta a parte de baixo, né? Ó, recorta os alisais, tudo ali. E olha as portinhas, como já ficar depois, só depois da seladora. Essa aqui que não foi lixada ainda, que ela já foi lixada, a porta principal. Olha a diferença. O acabamento que ela dá, né? Essa aqui fica roxinha, depois lixa.
E fica show pra meter o verniz aí. Sobrou bastante caquinho de cerâmica. Depois eu vou ver pra fazer tipo uns... umas obras de arte aí com cerâmica, né? Agora à tarde eu vou trazer uma outra caixa de cerâmica que falta pra aquela ali. E um pedaço de arremato que falta também pra colocar lá no outro banheiro. Pra deixar os dois banheiros já forrados hoje também. Então é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido, né, o nosso vídeo, né, de hoje. Agora de manhã, na parte da manhã, né? Como vocês sabem, eu tô postando dois vídeos. É, o serviço que a gente faz, a gente já filma e já vai mostrando pra vocês. Acompanhando o passo a passo. É, de verdade mesmo, né? Não é aquele negócio de gravar hoje, amanhã. E teve um dia que eu não postei à noite porque faltou energia lá no sítio. Chegou no outro dia de manhã. Aí eu postei ele, no caso, no meu dia. Mas o restante é tudo gravado na hora. Eu vou gravar, tô terminando de gravar agora, 11h10, vou pra casa almoçar, já edito e já mando pro YouTube, pra vocês verem, acompanhar mesmo passo a passo no dia a dia, beleza? Então, forte abraço, fiquem com Deus e até mais tarde, se Deus quiser. Valeu!